Bem-vindo a Sabrina Joias. Há mais de 4 décadas, a Sabrina Joias vem contando uma história de sucesso. Uma história que nasceu do desejo audacioso de oferecer design e qualidade de joalheria por apenas 1% do valor. Para mantermos esse alto padrão, temos o controle e atenção minuciosa nos detalhes e processos produtivos do início ao fim. Ou seja, tudo está dentro da nossa indústria. São cerca de 27 etapas na fabricação da joia para o envio ao nosso cliente. Isso garante a perfeição em cada parte do processo, realizada por um rigoroso controle de qualidade. Diferente da maioria, nossas peças não são descartáveis, mas sim produzidas para fazer parte de momentos e histórias especiais. Nossa qualidade inigualável se dá pelo compromisso com o cliente de assegurar o melhor banho do mercado. Nossas peças são hipoalergênicas, garantindo toda a segurança de uso para seus clientes. Além disso, somos uma indústria com consciência ambiental e nos preocupamos com o tratamento da água após o uso nos processos químicos, o correto descarte dos materiais e seguimos todas as normas ambientais, nacionais e internacionais. E não acaba por aí. Oferecemos aos nossos clientes de forma totalmente gratuita todo o nosso material de marketing em alta definição para livre uso. E isso significa que você economiza tempo e dinheiro para que possa focar no que mais importa, o sucesso do seu negócio. A Sabrina Joias é mais do que uma marca, é uma parceira no seu sucesso. Então, venha empreender conosco, a melhor marca de semijoias de luxo do Brasil.